Olá a todos, bem-vindos aí a mais uma aula de geometria plana. Aí tá? hoje a gente vai começar resolvendo o exercício que eu deixei é, na outra aula. Na verdade, eu anunciei o exercício todo e depois eu parei para falar sobre o teorema de Menelau. Aí tá? agora eu vou tentar usar o teorema, na verdade eu vou usar o teorema Menelau para resolver esse problema. Não é a única a única solução. A gente teria outros recursos para para resolver o problema. Mas como a gente é, é, falou sobre o teorema de Menelau na aula passada Aproveitar para já ir é, usando ele pela primeira vez e de repente depois a gente passa uns outros exercícios aí, também usando o teorema mineral, para ver se vocês já estão é, de bem com essa parte da matéria. Tá bom? Então, meu exercício é, é um quadrado de área 1, tá? É, e eu liguei aqui pontos médios, aqui o ponto médio de é, AB eu liguei com D e o ponto médio de BC eu liguei com N, tá? É, formando esse quadrilátero aqui. E a pergunta é qual a área desse quadrilátero, sabendo que a área do quadrado é 1, tá bom? É, como eu falei, eu tenho um monte de maneiras diferentes de resolver esse exercício, mas eu vou, pre vou dar preferência aqui por, por usar o, o teorema de Menelau, porque ele, essa, essa solução ela pode ser estendida para outros quadriláteros, que não quadrados aqui, se fosse um paralelogramo, por exemplo, poderia usar uma coisa parecida, tá? Só que é, a solução não é a mais natural possível, porque eu tenho que fazer umas extensões aqui, eu tenho que prolongar esse lado... Vou prolongar esse. Bom, digamos que eles se encontrem aqui num ponto é, Q. Tá bom? E aí agora eu vou, eu vou é, considerar. Eu vou considerar esse triângulo. Tá? O triângulo ABN. E eu vou considerar essa, essa reta aqui. QMPD. Tá bom? É. O interessante é que se eu, se eu achar a razão AP para é, AN, se eu achar AP, para AN, meu problema está resolvido. Tá? Por quê? Porque a gente viu é, um exercício anterior que é, a razão entre as áreas desse triângulo pequeno aqui, APM, tá? e o triângulo ANB, tá? é, vai ser igual a ao produto AP, o produto das razões AP para n vezes AM para AB, tá certo? A razão entre as áreas do triângulo pequeno e do triângulo todo vai ser igual ao produto dessas duas razões, tá? Isso eu vou escrever daqui a pouco ali para a gente resolver, tá? Então, se eu quiser calcular essa área T e tiver essa razão aqui, tá? É, eu consigo sem problema, tá bom? Então, meu problema vai ser encontrar essa razão. E para encontrar essa razão, eu vou usar o Teorema de Menelau, certo? O que, que o Teorema de Menelau diz? Se eu tenho... Eu vou fazer o um produto de três razões. E esse produto vai ser igual a um. Tá bom? É, eu vou considerar A, B e N, eu vou, eu vou chamar de vértices, tá? P P, M e Q eu vou chamar de pontos. Então, claro que vértice e ponto deveria ser a mesma coisa, mas eu vou me referir a esses aqui como vértices do triângulo e esses aqui como pontos de interseção da reta é, no, sobre os lados do triângulo. Tá? Com os lados do triângulo. Tá bom? Então eu vou escolher um ponto qualquer, ou seja, eu vou escolher P, M ou Q. Vou começar do Q, por exemplo. Então, começando do Q, eu posso vir para o B. Para o vértice B ou para o vértice N. Então, Q, B, Q, N. Tá? Esse N, ele vem para a próxima razão aqui no numerador. Tá? Ele é o vértice. E para eu chegar no vértice N, eu posso vir do ponto Q ou do ponto P. Então, como eu já vim do Q, agora, P, N, P, A. Esse A vem para a próxima razão, tá? É, para pro vértice A, eu posso vir do ponto P ou do ponto M. Então, aqui A, M, A, M, B. Tá bom? Então, é, esse daqui é o teorema Menelau, certo? E agora eu vou tentar preencher isso daqui. Claro que eu já estou precisando de coisas, né? Eu tenho que saber, por exemplo, qual a razão entre esse... B e N, né? Mas é, na verdade não é tão complicado, porque assim, como isso é ponto médio, tá? é, se você olhar para o triângulo D, Q, C, tá? esses dois aqui são pontos médios dos. É, isso aqui é paralelo a esse né? e passa pelo ponto médio. Então B é ponto médio disso aqui também. Certo? Então se é, esse lado todo vale L, né? Vou chamar aqui de L isso aqui vai ser L sobre 2, isso aqui vai ser L sobre 2, e esse tamanho aqui vai ser L. Então, é, agora basta a gente substituir aqui esses valores pelos valores que a gente tem ali, né? As razões pelas razões que a gente pode encontrar com os valores que estão ali, tá? Eu vou ter, por exemplo, QB sobre QN. Vamos ver, QB vai ficar L tá? sobre QN, que vai dar é, L mais L sobre 2, dá 3L sobre 2. Tá? Então, eu vou ficar com, vou fazer aqui no rascunho aqui, ó, L sobre L, 3L sobre 2. Bom, esse L aqui na verdade não importa. Isso daqui vai dar 2 terços, tá? Tá certo? Não feito efeito. É, eu venho agora, substituo esse QB por Qn aqui por 2 sobre 3 vezes Pn PA, que não tem como eu descobrir aqui, né? não dá para eu achar esses valores, que se eu conseguir achar esses valores. Eu conseguiria manipular isso aqui até chegar à razão que eu quero. Tá? É, vezes MA sobre MB. Mas peraí, MA sobre MB, como M é ponto médio, tá? MA sobre MB vai dar 1. Igual a tá? 1. Então eu tenho aqui é, que, é, Pn sobre PA é igual a 3. Meios. Mas essa não é a razão que eu quero. Na verdade, eu quero é, eu quero AP sobre AN. Né? Eu vou escrever já melhor aqui. Isso é a mesma coisa que dizer que AP sobre NP é igual a 2 terços. E aí eu gostaria que esse denominador fosse AN. Mas se você olhar bem, o AN. O AN é exatamente o AP mais NP. Tá? Então, eu posso usar uma propriedade de proporção e dizer que AP sobre AP mais PN é igual a 2 sobre 2 mais 3. Tá? E aqui eu vou ficar com AP sobre AN. Tá? AP sobre AN. Vai ficar igual a 2/5. Tá? Com isso, é, eu achei a razão que eu queria. Tá? É, essa razão aqui é 2/5. E agora eu posso achar é, a razão entre essa área pequena e essa área toda. Tá? Que, é, essa área toda aqui é 1/4. É 1/4 da área do, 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 do quadrado. Tá? Como o quadrado tem área 1, um, essa área também vai ser igual a 1/4. Um e aí eu vou poder dizer. Que T sobre T mais A, tá? lembrando que T mais A vai ser 1 quarto, porque a área do quadrado é 1, tá? vai ser igual a AP sobre AN, que eu achei ali que vale 2 quintos, vezes AM sobre AB, que é 1 meio. Ou seja, T sobre 1 quarto é igual a 1 quinto. E, portanto, T é igual a 1 vinteavo, é isso? Fazendo as contas? Tá? É, bom, agora que eu achei o valor de T, como eu sei que essa área toda vale 1 quarto, o A vai ser igual a 1 quarto menos 1 vinteavos. Isso é a mesma coisa que 5 vinteavos. 5 vinteavos menos 1 vinteavos vai dar 4 vinteavos, que é igual a 1 quarto, é isso? 1 quinto. Tá? Que resolve aí o nosso problema. Tá bom? Até a próxima.